galerinha, tudo bom com vocês? Mônia aqui. Hoje eu vou estudar inglês e vou gravar para vocês. Até rimou. Luna está aqui. Ela não vai ter aquele soninho da tarde, então eu vou ter que estudar com ela comendo aqui, né? Porque a gente teve que sair de manhã, ela saiu da rotina. E acabou dormindo enquanto eu tava fazendo o almoço. Então eu já almocei, é agora ela acordou e agora ela só vai dormir de noite. Então é o que tem. Agora eu vou ter que estudar com ela aqui e vou gravar pra vocês. Bora! Galera, eu comecei a estudar recentemente. Eu sei o básico do básico. Estou estudando por conta. E o aplicativo que eu uso mais é o Duolingo, que é mais simples, né? Eu gosto da dinâmica do Duolingo, é bem legal. E é de graça, né? Então, a gente vai usar aqui o Google Imagens. O Google Imagens. Gente, eu vi um vídeo de um cara chamado Eliezer Timiak. Ele é um youtuber. Eu vou deixar o canal dele aqui na descrição do vídeo. Quem sabe um dia ele reage a esse meu vídeo, né? Ai, sonhar não paga imposto, né? Enfim. E ele deu uma dica muito legal. Ele disse que quando ele estava aprendendo inglês, ele pegava as séries, vídeos, que tudo que ele assistia. E as palavras que ele não conhecia, ele pegava aquela palavra em inglês e jogava no Google Imagens. Ele não traduzia, ele olhava a imagem daquela palavra, né? O que que significava. Então ele aprendia muito vendo. E isso é genial, cara! Eu não vi nenhum outro vídeo aqui no YouTube falando sobre isso. Geralmente, as pessoas aí que dá dica de como aprender inglês mais fácil, fala assim: não traduza, não traduz. Eu não consigo não traduzir, eu não consigo ficar, meu Deus, como que eu não vou traduzir esse trem? Mas essa sacada da imagem é genial, cara, é muito bacana. Tá sendo assim, tipo, abrindo um novo mundo pra mim. Porque você olha, você sem traduzir, você olha a imagem e você saca que aquilo ali é aquele negócio. Mas sem traduzir, você lembra pela imagem, porque seu cérebro é muito visual, sabe? É muito, muito top. Então, assim, como eu sei muito do básico, né? Eu sei o básico mesmo. Eu quase não tô pegando séries pra assistir, porque 99% das palavras das séries eu não sei o que significam. Então, toda hora eu vou ficar lá parando e ir lá no Google, né? No Google, toda hora. Imagens. Então, o que que eu fiz? Eu tô pegando as historinhas aqui do Duolingo, que são mais simples, são mais curtinhas, né? E aí, quando eu encontro uma palavra aqui que eu não conheço, eu vou e jogo lá no Google Imagens e. Ai, que top, cara. É uma das maneiras que eu tô estudando, né? Que eu encontrei pra estudar e eu tô achando top demais. Vamos lá, então. Vou fazer uma historinha aqui pra vocês verem mais ou menos como é que funciona. Essas em dourado aqui são as que eu fiz já. Aí eu vou nessa aqui, ó. Para a estação. Vamos lá. Leitura. To the station. To the station. Eu sempre repito, né? Pra gente já ir acostumando já. Oscar gets in a taxi. Oscar gets in a taxi. Oscar gets in a taxi. His friend, Lynn, is driving the taxi. His friend, Lynn, is driving the taxi. Escolha a opção que significa ir. Where? Yes, it is my new job. Here. Ai, meu Deus. Where é onde? To go, gente, que To é ir. the station, please. To the station, please. Where is the station? Where is the station? I do not know. I do not know. Essa palavra aqui, que know, eles falam só know, eles ignoram o K, né? Lynn, this is not the station. Lynn, this is not the station. Então vamos supor que eu não sei o que é station. Aí eu vou lá, eu não, se você for aqui em cima da palavrinha aqui, vai estar tá a tradução. Mas não é legal. Não é legal. Você vai no Google Imagens. Station. Aqui. Station. Quando você vê a palavra station, você vai lembrar disso aqui, ó. Então você olha, olha bastante a imagem, assim, ó. Um trem, pessoas, um trilho. Isso aqui é um station. Station, é isso. Então, cara, isso aqui é top demais. Isso aqui é muito top. Obrigada, Eliezer. I know. It is a difficult job. Vamos supor que você não sabe o que é job também. Você vai lá no Google Imagens, coloca job. Job. O que é job? O que é job? Job.
Já deu para entender o que é job? Olha o que é job. Tudo isso aqui é job. Ó, job. Job. É, o que mais que dá pra ver? Aqui é um job também. Aqui outro tipo de job. Entendeu? Você sabe o que é. Olhando a imagem, sem traduzir. Isso aqui é o mais legal, sem traduzir. Aí eu tava no modo leitura, agora eu posso pro modo conversa. To the station. Lynn, this is not the station. This is the university. Quá não sai. Oh. Oh. Lynn starts driving. Lynn starts driving. We are here. 2000 anos depois. Yes, conseguimos. Gente, então é isso, galera. É isso que eu queria dizer pra vocês. Assistam coisinhas, pega historinha, pega livrinho, pega série, pega qualquer coisa que você gosta de vídeo no YouTube mesmo em inglês. Coloca a legenda, encontrou uma palavra que você não conhece. Pega aqui o Duolingo mesmo, aqui, as histórias do Duolingo, que é bem legal, não é propaganda, quem dera fosse. E joga no Google Imagens, o que você não sabe, aquela palavra, não traduz. Joga no Google Imagens que vai ser sucesso. É isso. Um cheiro na bila do seu olho.